minha permanência aqui em Cabo Verde, já tive a oportunidade de conhecer muitas mulheres cabo-verdianas batalhadoras, artistas, artesãs, empresárias, agricultoras e chefes de família. Eu reconheço que mulheres de Cabo Verde têm se esforçado muito. Estamos juntos. Nós não estamos sozinhas. Nós queremos lutar pelos direitos das mulheres, pela promoção das mulheres, porque só com mulheres, com os seus direitos respeitados, é que nós podemos ter uma sociedade justa, uma sociedade feliz para todos. Não é quem fecha a coragem, sorriso a brilho, beijo tremendo, boca a cabeça.